TV, o seu programa 100% londrinense. Eu sou o William Araújo e hoje eu vou mostrar para vocês o ensaio de um dos espetáculos mais tradicionais da nossa cidade, o Aplause, espetáculo de patinação. E você vai acompanhar comigo agora como foi. Pessoal do Hashtag MultiTV, eu tô aqui agora com a Juliana, que é coordenadora, dona desse evento maravilhoso, um evento já muito tradicional na nossa cidade. E mais um ano, né, Juliana? O Aplause vai ser realizado na nossa cidade. Hoje eu tô aqui acompanhando o ensaio e eu tô vendo o trabalho que dá ensaiar essa quantidade de gente. Ju, quanto é prazeroso isso pra você? Muito prazeroso. Estamos há 25 anos, esse é o 26º, né? Eu já tô há 43 na patinação. E todo ano daquele fiozinho ali, é muito gostoso, de ansiedade gostosa. Deixar de ter, entendeu? É muito legal. Então é muito bom, é um trabalho de praticamente um ano. Ele no total, o projeto, desde a sua idealização, trabalho de pesquisa, seleção do repertório. Aí eu passo para as professoras, elas fazem a coreografia, aí a gente faz o convite, tem toda a parte de apoio financeiro, apoio, patrocínios, que corre paralelo a tudo isso, né? É um evento é que nem carnaval, termina um, começa outro. Ô Gil, me diz uma coisa, eu percebi que esse ano tem uma estrutura um pouco diferente dos outros anos. Sim, nós estamos estreando um cenário novo. É, eu percebi isso. Você viu? Você já viu nos outros shows? Vi nos outros shows. Então, nós tiramos aquele pano preto do fundo, permitindo, como se fala assim, aumentar a nossa capacidade em mais 1.500 lugares. Olha aí que beleza. Então nós vamos esse ano para 6.500 espectadores por edição. Devemos, se tudo correr bem, a expectativa são 13 mil pessoas para assistir esse ano. E para você que está acompanhando em casa, você acha que é muito fácil chegar aqui, participar, olhar tudo bonito, mas dá muito trabalho, gente. Eu falo porque eu estou vendo realmente... É muito trabalho mesmo. É grande, mesmo. Né? Um é muito grande, grande, muito grande. Não é à toa que tá a 26ª edição, né? Tá 26 anos, o Aplause tá acontecendo em Londrina. Exatamente. Ju, parabéns pelo seu trabalho. Obrigada. Sucesso, que o Aplause tenha muitos anos de vida ainda. Deus te ouça. Amém. Amém. Valeu, pessoal. Obrigada. Na verdade, eu nem me lembro mais como eu patino, porque quando eu era criança eu decidi fazer por diversão. E agora é muito mais do que isso, a gente compete, faz um monte de coisa. E daí, agora é muito mais do que só a diversão. Você tava me falando que você patina já faz 10 anos, né? 10 anos. E o que você sente quando você patina? Nesses 10 anos de carreira, praticamente, o que você sente quando você tá patinando? Ah, é muita emoção, tensão, tudo que você pode imaginar. Dependendo do que a gente for fazer, depende, tipo, vai competir. Aí eu fico muito nervosa. Aí o show é nervosismo, emoção, é tudo junto, uma loucura. Pra
assistindo a gente e quer começar a patinar, quer conhecer mais, o que, que você indica? Você acha que vale a pena? Sim, com certeza. É um esporte que envolve muita aeróbica, você tem que se esforçar bastante, tem que melhorar a sua alimentação, você ganha muito músculo e é bem divertido, é claro. Legal, parabéns, muito sucesso e boa apresentação. Obrigada. Valeu. Você é mãe de uma atleta, né? Já há 10 anos patinando. Para você, como mãe, como você se sente vendo sua filha tendo esse destaque todo, já patinando já há 10 anos? Isso para você é importante? Olha, todos os esportes são importantes, mas a patinação existe ali uma coisa especial. Porque além de você estar desenvolvendo a parte física, que é muito importante, tem a parte também emocional. É, a patinação é um, vamos dizer assim, que é um amor que existe desde quando ela era pequenininha, tanto é que ela já está há 10 anos. É muito divertido, você patina com o coração. Então eu digo assim que é um esporte completo e a gente está bastante satisfeito. E a mãe, você como mãe, sempre participando, porque tem que levar, trazer, buscar, acompanhar os ensaios. Isso é legal? Se envolve? Os pais também se envolvem? Olha, isso é muito legal porque você está levando o teu filho para aquilo que é saúde. Então, lógico que tem muito leve trás, só que é muita satisfação porque agora a gente vai estar vendo o resultado final de tudo isso aí. Olha os frutos. Exatamente, né? Então é uma coisa muito positiva e eu aconselho para todo mundo. Legal, parabéns para a filhota aí, viu? E sucesso. Obrigada. Valeu, pessoal. É isso aí, pessoal, essa foi a matéria de hoje, espero que vocês tenham gostado. Para você que quer mais informações sobre o Hashtag MultiTV, entre no nosso Facebook ou lá no nosso site multitvcidades.com.br. E para você que está assistindo pelo YouTube, não se esqueça de deixar o seu comentário, compartilhar, dar o seu joinha e se inscrever no canal, porque isso é muito importante para a gente. Afinal de contas, a gente se vê na MultiTV.